Fala galera, beleza? Já vai deixando seu like, se inscreva no nosso canal e é isso, bora lá! Galera, mano, é mais um vlog aqui. E bom, galera, a gente vai conversar um pouco sobre o canal. Todo vlog aí é só sobre o canal, não tem nenhum vídeo que, mano, bora sair pra algum canto lá. Não, é. Mas eu vou trazer mais aí, porque, mano, é muito difícil gravar. Bom, bom, galera, eu não postei vídeo ontem, por quê? Eu acho que vocês estão muito chateados, porque, mano, você postou nenhum vídeo ontem, nem postou nenhum vlogzinho, nem um joguinho pra gente, nem um Blastrike. Eu sei que ontem era pra ser Blastrike, e então não se arrependeu, eu me arrependi porque eu fiz isso. Eu tava na casa do meu pai, e lá na casa do meu pai não tinha internet, então eu tinha... Nem tinha nem vídeo. E meu computador eu gravo aqui em casa. E aí eu gravo pro site. E o Free Fire. Tinha. Celular, eu gravo Free Fire no celular do meu pai. E no celular do meu pai tinha internet. Aí. O que aconteceu? A internet dele acabou. E aí, acabou tudo. Então é isso, mano. É só uma explicação aqui pra vocês não ficarem bravos. Já vamos voltar com a programação normal, beleza? E só avisando, domingo não tem vídeo, mano, só tem segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado, beleza? Então é isso. Começamos com o pé direito. E aí, pra nossa semaninha. Aí, terça, primeirinha. Não se esquece que tem vídeo lá no nosso canal, Cold Black, beleza? Já a gente mudou o nome aí pra Cold Black. Né? Não é Blitz Games mais, que foi eu que criei. Eu escolhi Blitz. Mas não é Blitz. Blitz. Eu vou colocar Blitz. Blitz. O Cold Black. Sei lá, ia colocar Loud. Não, mas tem problema. Então é isso, galera. Vai lá no nosso canal. Não sei se ainda tá Blitz Games, mas procura lá Blitz Games ou Cold Black. Vocês acham? Então é isso, galera. Deixa aquele like. Vou pro pessoal agora, beleza? Então, mano. Divulga pra todo mundo esse canal pra gente. Mano, recomendo. Se você deixar o like, mano, o YouTube vai recomendar pra todo mundo assistir, pra ajudar eu e vai ajudar as outras pessoas também. Tá ligado? Porque eu vou ganhar dinheiro e eu vou dar dinheiro pra vocês também. Porque o que vai acontecer? Eu vou. Mano, quem joga Free Fire, seu canal pra Free Fire. Free Fire. É focado em Free Fire e Bloodstrike. Então, mano, se você se inscrever e você joga Free Fire, mano, sério mesmo, o YouTube vai dar dinheiro pra mim. E aí eu vou, mano, vou ganhar esse dinheiro, vou comprar gift cash e eu vou doar o gift cash pra vocês. Vou dar um código e vocês fazer sorteios de gift card. Então, é melhor vocês se inscreverem no canal. E é isso. Eu amo vocês. Tchau, tchau.